E aí, galera, tudo bem com vocês? Olha, acabei de levar uma ralhada ali da dona Ana. Ela acordou e botou a máquina para lavar a roupa, né? E eu fui lá, desliguei, coloquei o carregador do meu cortador de barba, do cabelo que a gente faz a barba. E ela: "Ô, Sandro, o que que tu fez aqui? Tu não viu que a máquina tava trabalhando?" Daí eu disse: "Não vi, ela não tava fazendo barulho nenhum." Já acordou com aquele humor, né? Vamos ver se a gente consegue mudar esse humor durante o dia. Ai, ai, ai. Olha aí, o dia hoje tá bem bonito. Eu tinha ouvido falar que ia chover, ainda bem que não choveu. Olha só, gente. Olha a plantação do vizinho aí. Lá a plantação também do vizinho. Lembra no passado, fiz alguns vídeos aqui? E eles plantam mesmo alface, aí couve, batatas, milhos. Lá também, o vizinho de baixo também tá fazendo lá. E pra variar, olha aqui. A gente já ganhou ontem. Já ganhamos, olha só. Oh, meu Deus, mas é pesado. Olha aqui, lá uns 4 quilos de batata. 4 quilos de batata. Também ganhamos. Aí. Isso aqui é a riqueza, né? Isso aqui é a riqueza. Ganhamos. Olha aqui, deve ter nada, nada aí uns. Umas duas dúzias de ovos, né? Então, aqui o pessoal planta muito. Pelo menos aqui na caranguejeira, né? Pelo menos aqui na caranguejeira. Deixa eu fechar aqui, que agora é o barulho da máquina que tá fazendo barulho. Tá fazendo. Aqui, peraí. Deixa eu fechar aqui. Ali quem acordou! Bom dia! Pessoal aqui da caranguejeira, eles plantam, eles aproveitam bastante. Agora essa época assim de mais calor, né? Que vai primavera que vai começar, viu, o verão. E plantam muitas coisas. Quando começa a dar frutos, muitos deles, né, consomem, mas também repartem com os vizinhos, repartem com os conhecidos. Isso é bem legal. A gente ganhou muita alface, inclusive onde eu fui buscar o Miguel na escola, e a professora deu para nós uma sacola cheia, cheia mesmo de alfaces, né? Então, legal, acho isso muito legal. Então vamos seguir o dia aí. Dona Ana já acordou, já brigou comigo, Miguel já acordou, depois a Bebel. E vamos ver o que a gente vai fazer hoje. Olha só, recebi aqui do Bricomarché. O Intermarché tem um departamento de vendas de materiais de construção, né? Aí aqui são objetos e coisas, né, para jardins e área de piscinas. Aí, ó. Aí, ó, chapéu de sol, né, que é um guarda-sol, 89 euros. Toldo aqui, ó. Um toldo é de 3 por 2, 175. Esse aqui tá 179. Aqueles apoio também, ó, pros guarda-sol, 39, 27, né? Eu acho que não são baratos, sabe? Mas tá aí para vocês fazerem uma comparação. As cadeiras de praia, né? Cadeira de piscina, 59, 89. Aqui, ó, o banco, 199. Esse banco aqui tem 1,5 por 1,5, uma altura de 75 centímetros. Esse aqui. É baloiço, gente. Olha aqui que tá escrito. Baloiço. Isso aqui é balanço, gente, aí no Brasil. Ó, os cooler. Aí 29 de 30 litros. Aqui 39 de 21 litros. Aqui, rede. Ó, cama de rede, 14,99. Então tem a piscina, já, o tamanho das piscinas aqui. Mas isso é caro, gente. Isso aqui pra Portugal, 1.749, é muito caro. Não. Quem é assalariado não compra uma coisa dessa aqui. É muito caro mesmo. Aqui essas cadeiras, R$ 29,99. Quem tem essas cadeiras aí no Brasil, coloque aí nos comentários quanto tá o preço dessas cadeiras aí no Brasil. Espreguiçadeira, né? É, lá no Brasil também chama de espreguiçadeira. Aí, 89. Mas olha isso aqui, cara. Mas também a piscina é enorme. Olha o tamanho disso. Essa aqui tem quantos litros? Vamos ver, vamos ver. Não tem? Bom, ela tem 7 metros e 30 por 3 metros e 75 por 1,20 de altura. É realmente grande. Mas 2,299, esquece, gente. Isso aqui não é pra pobre, não. Ó, o motorzinho de piscina aí, ó, 44. Isso aqui a gente usa bastante. Eu comprava, eu tinha no Brasil e também comprei lá. Mas eu não lembro quanto é que tava. Mas com certeza não tava R$ 44.
né? E mais. Ó, uma tenda ali, ó, 369, uma tenda. Legal, isso aqui eu acho legal. Ó, essa aqui, ó, 199, ó. Coisas para piscina, para jardim, né? É, eu queria sair, dar uma volteada pela Cranguejeira, né? Achei que não ia fazer nada agora de manhã, mas a dona Ana botou Dar um susto. Dona Ana botou eu fazer a comida, né? Daí já viu como é que, né? Hoje, pelo jeito, vai ter uma carninha assada. E agora aqui eu tô preparando. Preparando uma couve refogada. É o que eu vou fazer agora. É. Botar aqui bastante azeite. Bastante azeite. Aí meter a couve. Ah, a carninha que eu vou fazer aqui, ó. É tipo o lombo do porco ali. Só que daí eu cortei ele é compridão assim, né? Aí eu cortei em fatias assim, ó, assim. E daí vou assar ele assim. Fica uma delícia, gente. Aqui já tá esquentando, agora eu vou meter a couve. Quem conhece sabe que é bom, né? Aí agora só vai os temperinhos aqui, pimenta, cominhos, né? Deixa eu refogando um pouquinho. É bem rápido isso aqui. Aí como é que ela fica, gente? Aí como é que ela fica? Fica bem murchinha. Agora tá temperadinha, né? E fica uma delícia. Agora eu tô fazendo o arrozinho, ó. Opa! O arrozinho. Deu uma fritadinha antes, né? Uma fritadinha antes. Aí já tá fritinho. Agora eu pego a água que já tá fervendo. E meto ali. Dou um choque. Um choque fervente no arroz. Aí sim, hein? Vai ficar aquele arrozinho do tipo mesmo. Posicionar bem aqui para pegar bastante calor. E agora é só esperar. Depois de um tempinho fazendo o almoço, ficou pronto o nosso almoço. Arroz. Aí, hoje nós temos o quê? Deixa eu ver aí, Bebel. Carne assada, saladinha, arroz e o que é aquilo ali? Ah, aquilo ali é couve refogada e eu esqueci de uma coisa que eu botei aqui, peraí. Esqueci de levar o pirão de feijão, hein? Não pode faltar no sábado um pirãozinho de feijão, hein? Então é isso aí. Você tem o sonho de viajar e conhecer o mundo nas suas férias, sua lua de mel, trabalho ou estudos no exterior? Então entre em contato com a voarmais.com Santur. Solicite sua cotação de passagens aéreas na voarmais.com Santur pelo Instagram. voarmais.com Santur. Seu sonho de viagem que cabe no seu bolso. E aí, pessoas, olha, viemos aqui trazer o Miguelzinho para cortar o cabelo. A gente tava em dúvida se a gente cortava muito, se cortava pouco. Bem, fato que estamos aqui, ó. Aqui no Intermarché. E aqui próximo,
com o barbeiro. É lá naquele prédio lá. A Ana já foi lá e eu vim aqui tirar dinheiro. Então, vamos tirar um dinheirinho aí. Olha o carrinho top aqui, ó. Eita, que bonito. Olha aí. Agora só falta saber onde que é o caixa eletrônico. Aí, ali. É bem aqui. Já tirei o dinheirinho ali, 20 euros, para pagar o cabelinho dele e comprar mais algumas coisinhas. As casinhas lá em cima, né? Olha lá, aqui lá é um prédio, né? Mas do lado tinha uma casinha, de pobre. Aqui para abastecer carros elétricos. Dois lugares. Então estamos aqui. Aqui é os pousos ainda, né? Acho que aqui ainda é pousos, nem tá ainda como centro de Leiria. Aqui assim sempre tem um rolote, né? Um trailer de lanches estacionado ali. E é um bom lugar, né? É um bom lugar, tem um espaço grande para estacionamento e uma região bem habitada, com muitas casas. Olha lá. Prédio de apartamentos, casas, as casinhas ali. Olha a casa bonitinha essa. Bonita mesmo. Essa rotunda ali a gente chama a rotunda da Cepsa. Que tem um posto Cepsa logo ali. E como a Ana trabalha, né? Trabalhou na Cepsa, a gente sempre... A gente sempre falou que ali é a rotunda da Cepsa. Lá em cima, olha só, tem uma igreja católica. Muito bonita, ela se destaca bastante aqui na cidade. Porque ela fica no topo de um morro mesmo. E ela fica tão evidente quanto o próprio castelo de Leiria. Então é bem legal, bem bonito. Vamos indo. Olha lá. Clínica Materna Infantil de Leiria. Ah, aqui tem uma clínica de uma maternidade, né? É nesse edifício aqui. O barbeiro, acho que é naquele cantinho ali. Ali. Quero vir até aqui na frente aqui pra mostrar mais aqui nessa rotunda aqui. Então, quem chega aqui nessa rotunda e tá com bastante fome, eu aconselho, ó, vira à direita aqui e segue essa retinha aqui, ó, uma subida. Tá ali a placa, ó. Pousos, Orém, Fátima, Porto, entra aqui. Lá em cima, lá em cima tem a entrada que vai pra Caranguejeira. Então, você tá com fome, quer comer aquela pizza da hora, é mais lá pra cima. E olha que legal que eu achei ali. A bandeira do Brasil. Ihu! Ihu! Bandeira do Brasil. Aqui nesse monte de prédio ali, parece que tem o Gil Barber. Uma barbearia, provavelmente de brasileiros. Olha lá. Na plaquinha lá. Gil Barber. Tem bastante barbearias aqui. Show de bola. Vamos lá levar o dinheiro pra dona Ana. Porque senão, vamos descer aqui, ó. Não, aqui. Ah, olha só, aqui é a Deco, para quem? Uma agência de empregos. É bem aqui nesse prédio também. Your job, your work. Tem ali algumas vagas, né? Ofertas de emprego aqui também tem, ó. Ofertas de emprego. Técnico colocador de vidro, operador de produção, auxiliar de produção, técnico de gestão, né? Pedreiros. Manobrador de máquinas de construção, motorista de pesados. Então, tem aí umas vaguinhas para quem está procurando trabalho aqui em Leiria.
Vamos descer aqui. Já vamos dar de cara ali à direita com o prédio da barbearia que o Miguel tá. Tá tão quente, gente, que eu tô, ó, de sandália, hein? Havaianas ainda, trouxe do Brasil. Aí, cadê a garagem pra tudo isso de carro? Não tem, né? Não tem garagem pra tudo isso de carro, gente. Por isso que os carros ficam assim na estrada. Aí, olha só o que que dá com os carros. Ali. Sai tudo, ó. Sai tudo o verniz da pintura. Porque fica muito tempo exposto, né, ao sol, à chuva, aos intempéries da natureza. E a tinta, ela vai aguentar aí uns 10 anos, 12, 13 anos, depois começa a descascar tudo. É isso. Então, ó, nesse prédio ali tem cabeleireiro, tem tratamento de manicure e pedicure, casa da Joana, que é banho toscas para animaizinhos, né? Agora vou ter que ir ali para atravessar atravessar na faixa, né? Tem clínica dentária, tem barbearia, tem relojoaria, tem manutenção de produtos assim da Bosch, essas coisas também tem. Lá o posto que eu falei para vocês, posto Cepes, lá. 1,88 litro do diesel. Então é isso. Vamos chegar aí. É ali, ó. Já dá pra ver já que eles estão lá dentro. E aí? Boa tarde. Boa tarde. Como é que tá meu campeão aí? Ok, tá bonitão aqui, ó. É, eu nem vou tirar o boné, né, pra não passar vergonha. Né, né, mano? Como é que tá? Tudo bem? Então tá bom, gostei, ó. Gostei disso aqui, ó. Superman, tá vendo? É você. E aí, gente, quem tá aqui que eu encontrei? Ela me pegou no flagra ali, eu tava testando aquela luz. Quando eu ia testar, ela veio... Ela veio interromper a minha meditação, queria ver se a luz ficava bom, né? Mas não, às vezes não fica bom de jeito. E olha quem é, ela tá acompanhada de quem ali, ó. Da Agnes ou Guilherme? Aquele ali era melhor, né? Tudo novo em Portugal? Oi, toma essas duas de casa. Quer essas duas? Então, depois de irmos até o cabeleireiro, a dona Ana também cortou o cabelo, né, dona Ana? Sim, cortei as pontinhas. Quanto tu pagou ali pra cortar o cabelo? Deu 18 euros, o meu e o do Miguel. 18 euros, ok. Aí a gente já foi ali no Intermarché, encontramos ali a Thalia, o pessoal do Tudo Novo em Portugal, o Guilherme, a Agnes. Agora viemos aqui na Vodafone. Tá fechado. Viemos aqui na Vodafone resolver problemas com a conta. Eles estão cobrando coisas que não era pra cobrar, né? E realmente tá fechado. Mas aproveitando aqui para dar uma volta aqui na... Como é que é o nome dessa rua aqui? Marquês de Pombal, né? É aqui na Marquês de Pombal, em Leiria. Mas, ó, tem bastante prédios. Aí, ó. Apartamentos residenciais. E embaixo fica a parte comercial, né? E era ali que a gente queria ir, ó. Mas tá fechado. Vodafone. O que acontece? A gente já pediu para eles não cobrarem de nós uma taxa lá, não sei do que é. Ana que tá vendo isso. E eles falaram que não iam cobrar mais e até devolveram, né? O que eles tinham cobrado. O problema é que esse mês veio de novo. Aí não, né? Aí eu digo, não, vamos ter que ir lá. Como agora eu e Ana estamos trabalhando durante a semana, aí fica ruim de vir aqui. Talvez depois do horário de trabalho, se eles fecham às 18, já não dá. Então, temos que ver qual é o melhor horário para vir aqui, o melhor dia, sei lá, para resolver esse problema. Ou ver se dá para Marquês de Pombal, exatamente. Avenida Marquês de Pombal, porque a Vodafone ali, ó, é Marquês de Pombal. Não sei se por telefone é a melhor forma de estar resolvendo isso, se a gente consegue resolver por telefone, né? Já que a gente veio aqui uma vez e não resolveram. Não resolveram. Olha lá, nesse prédio aí, ó.
apartamento para vender. Você que tem bastante dinheiro, vem aí, ó. Vem aí que tem para vender. Então, galera, vocês viram aí, a gente foi lá, foi acolá, demos uma volta, viemos aqui no centro, no, na Marquês de Pombal aqui, ver se conseguia resolver os problemas da Vodafone, mas como vocês puderam ver, tá fechado, e não deu pra resolver. Agora, só no outro sábado de manhã, agora a gente pois, temos que vir então no sábado de manhã, né? Sim. Aí acho que pegamos aberto. É. Então, gente, olha aí, ó. Agora a gente vai pra casa. Já são o quê? 5h54, quase 6 horas. Vamos dar uma passeada aqui pela Marquês de Pombal, do começo até o finalzinho dela. Esse aqui é um lugar bem legal, porque tem muita gente que mora aqui nesses apartamentos. Mas também tem muito comércio, né? A parte de baixo dos prédios sempre é bastante comércio. Então aqui tem banco, tem lojas, tem supermercado, cartório, supermercado, tem de tudo, imobiliárias, tem de tídio, como diz meu pai, tem de tídio, agência de trabalho, de emprego, agência de emprego, cafés, ixi, tem restaurantes, tem de tídio. Então a gente já queria agradecer aí quem viu o nosso vídeo até aqui, quem acompanhou esse vídeo desde o comecinho. Que gostou do vídeo, deixa aquele like, comenta e compartilha. E se você não é inscrito ainda no canal, se inscreve aí, gente. Se inscreve aí que é para dar aquela força pro nosso canal crescer. E também o like ajuda demais, ajuda bastante o nosso vídeo ser relevante aí pro nosso público que gosta desses vídeos aqui sobre Portugal, sobre a vida da nossa família, de uma família imigrante aqui em Portugal. Então desde já agradeço, beijo no coração. Espero que vocês tenham gostado. Fomos!